Galera, beleza? Aqui é o @GesFro10 e hoje a gente tá na parte 2 de 99 noites. Cara, na primeiro vídeo que a gente postou, vocês gostaram bastante. Então, a gente vai fazer a parte 2 entre aspas, né? Então, bora lá. Lembrando, gente, desde a última vez que a gente gravou, nós melhorou. Eu cheguei a 100 dias, ele chegou a 42, tipo, Fortune, né? E é isso, bora pro vídeo, né? Aqui, ó. Só nós dois. Nós dois tem hora. O meu máximo é 100, porque eu zerei um dia com a menina. Aí... isso. Bora lá, né? Tipo assim, nossa missão é que no último vídeo a gente... No último vídeo a gente chegou... Desculpa, tá, gente? É que eu... Corta, a gente vai cortar. No último vídeo a gente chegou... Eu acho que a 6... 3, eu acho. 3, acho que foi nossa 3. Meta pelo menos é 10, né? Nós... lembrando, a gente faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, porque... Ele parou, né? Ele parou de bombar. Aí eu fiquei mais jogando mais outros jogos. Mas bora lá pro vídeo, né, rapaziada? Porque vocês gostam que a gente se lasca, né? É que o último vídeo nós conseguimos 2 visualizações. Ah, é porque 99 noites é ultrapassado. Vai que a gente pega mais visualizações de novo. A gente pode pegar muitas visualizações ainda. E a gente só tá gravando esse vídeo porque vocês gostaram bastante do último vídeo de 99 noites. Pegou quase 2.000 visualizações. Se não pegou, agora não tô lembrado, mas... pegou mais de 2.000 visualizações. Então é isso. Pegou bastante, gente. Então a gente tá fazendo porque vocês gostam. Você pra falar se Alien no evento lá que tinha um diamante. Eu sou médico. É que eu participei de evento. Ano passado, não faz tempo. Eu participei do evento esses dias, cara, muito roubado. Então, velho, spawna um monte de diamante, spawna um monte de coisa. Não, é que tem... Gente, não sei, eu acho que... Mano, tem 3 carvão aqui, tá? Eu acho que vocês sabem, mas tem um negócio lá que spawna uma madeirona, velho, que, tipo assim, ele dá muito. E aqueles parafusos lá. E ele, tipo, dá muito e ele spawna mais de um por vez. Ó, consegui uma lança, cara, já achei 3 carvão aqui, só em um lugar. Consegui uma lança, rapaziada. A gente já pode tentar, talvez. Se tiver carvão aí, eu acho que... talvez, depois que a gente evoluir o dia... Onde é que é? A gente pode... É a fogueira, na verdade. A gente já pode matar salvar a primeira criança. Ó. A gente não passar de 3 dias... Véio, olha o bioma que spawnou aqui. O bioma mais chato que tem, aquele bioma de castanho. Eu preciso de mais um carvão no mínimo. Achei uma coisa aqui, um avião caído aqui. Ô, gente, a gente tinha falado pra vocês tentar bater a meta de 2.000 seguidores dentro da Copa, né? Mas... já chegou a Copa. Já chegou no Brasil, então... Ai, combustível. Galão de combustível. Ô, gente, eu vou falar, mas eu sei que vocês nunca comentam, então... Quando vocês acham que vai ficar o jogo do Brasil? Deixa nos comentários. E também falem nos comentários qual que é o próximo jogo que nós vamos jogar, tá? Olha essas duas coisas. Você chegou, Já? Mas eu tenho duas bandagens. Eu com um lobo, velho. Eu tava com pouca vida porque eu tava numa batalha com 4 lobos. 4 lobos? Pra quê? Gente, isso deu pra ver. Por isso que eu não tenho mais 100 dias. Deixa essa bandagem que é muito. Esse carvão aqui. Nós já estamos no nível 4 da fogueira, no dia 1, tá? Já? Gente, eu ganhei um galão de combustível. Mano, eu vou... Também o cara é bom, né, velho? Eu não sou tão bom, não, né? Eu já cheguei no nível... Se você conseguir um negócio de alien, me leva aí pra... Eu já cheguei no nível 6 da fogueira. No recorde. Eu já, tipo... Cheguei no nível máximo da fogueira. Eu também já. É o 6, né? É o 6. Eu pensava que era o 5. Nossa, eu achei outro carvão. Tá fácil aqui de achar carvão, hein?
Eu vou pegar madeira pra fazer, evoluir e fazer as coisas na bancada. Então, eu tô pegando ferro e carvão. Se você pegar ferro, eu pego madeira. Tá. Enquanto acho que dá pra fazer já com pegar isso aqui. Com fome. Ó, gente, estamos evoluindo, eu acho. Eu preciso de mais multiplicador. É verdade. E eu tô pegando madeira. Ó, você pega Comida também tô pegando. comida e ferro. Por enquanto eu vou... Se você conseguir um pé de coelho, me dá. Tá. Achei um galão de combustível. Boa. Recipiente de combustível, mas chama de galão. O maiorzão chama de galãozão. Combustível. Comida aqui. Vamos ver se a gente diferente chegou. Eu vou em busca de mais Eu comida. já consegui o pé de coelho. Machado bom. Agora eu vou pegar bastante madeira, mas Se achar um pé de coelho, não dá pra ir. vai pegar madeira agora. Ah, estamos Você tem a lança, alguma coisa já? Não, eu só tenho a arminha de boa aqui. Ah, mas essa arma aí é melhor que... Se você quiser, você já pode ir atrás da primeira criança, né? Porque você tá com essa arma. Sim, mas eu preciso saber onde é que é o lugar. Eu já fiz mapa. Não, eu preciso saber daquela bússola lá. Eu preciso. Eu tô com fome, cara. Ai, raiva, tô com achei um pé de coelho, boa. É no jogo, né? No jogo... Pega o saco bom ou o pé de coelho? Não, o machado. Pegar um... Saco bom, acho que aí você pode, tipo, demorar mais pra voltar. Então... Você já tinha saco bom? Ó, Você já tinha saco bom? já. Eu já tenho coisa também. Cara, acho que foi meio burro jogar todas as madeiras aqui, né? E agora a gente precisa de bastante ferro. Olha, eu vou atrás de... Eu vou construir uma bússola, tá? Eu já fiz. Fez? Não, bússola não. É pra apontar onde é que é as crianças. Isso Acho que já tá ficando de lá. noite. No coisa lá naquele painel lá. Não sei, cadê? Pega uma lanterna primeiro aqui. Você já comprou um coisa lá de dia e noite? Como assim? Ou coisa lá de mostrar o dia quando... Já? Não percebi. Tá no canto. Nossa, mano, minha fome tá tipo assim. Mata os bichos aí e come. Não, tem comida aqui. Eu vou ir buscar a primeira Cara, criança. eu não vou aqui. Eita, pega, achei um negócio aqui. Mas tem Tá. notícia. Eu acho que o bicho vai vir atrás de mim, mas eu tenho uma lanterna. Achei mais um lugar com baú. Vou pegar esse baú e vou baú. Ih, vai cair. Eita, falei palavrão aqui, desculpa também. Caramba! Você tá perto que eu tô ouvindo. É pra você ter machado bom? Não, Tá, aqui, ó. Cadê você? eu tô aqui, velho. Eu acho que eu vou voltar pra base, tá? Tá, eu vou levar o machado lá na base. Aí a próxima... Aí depois eu mato a criança amanhã. Amanhã é do dia, Você já né? tá matando aí? Sim, falta acho que um. Ou mais, eu não lembro. Vi. Eu tô matando, quer dizer, matando não. Tô levando seu machado lá na base. Eu tô parado. Pronto. Tô indo aí. Ai, vou chamar um avião, vou abrir o baú primeiro. Aproveitando. Será que eu mato a criança? Ai, mata aí. É que o Ah, bicho... você tá aí. Ô, eu coloquei o machado aí na base. Boa, eu preciso de um revólver. Boa. Ajuda a matar a criança? Aham. Cadê você? Ali, é pra cá. Ah, não, isso aqui, ó. Ah, o bicho vai vir atrás da gente, sabe? Né? Uhum. É só usar a lanterna. Uhum. Aqui, ó, tem aqui. Eu vou outro. Eita, poxa, que susto, velho, o bicho. Bicho, caramba, aqui. Mano, que susto. Nossa, eu vou morrer. Cara, que susto, velho. Acho que eu nunca tomei um sustão assim.
tão aleatório assim. Então, né? Vou fazer isso. Vamos voltar pra base. Ai, vem. É muito legal brincar com ele. Pronto. Nossa, tem comida na base. Nossa. Deixa eu pegar. Nossa, mano, mas eu tô... Ai, minha fome, o que é isso? A fome aqui? É o quê? Fome de cabrito? Pronto, agora ficou de manhã. Vamos lá. Finalmente vamos matar as criancitas. Pela noite. Ah, já estamos no dia 3. Oxi. Ah, aqui tem 5 lá, nossa, no próximo. Deixa eu... Perdi lobo, peguei. Que feio. Desculpa, gente, não ligue para esse palavrão. É feia, essas palavras são feias, nunca falem na vida. Não, eu vou pegar. Ai! Eu vou entrar. Abrindo também. Essa não é? Não se mexe. Machado bom. Eu levei um lá na base. Ah, eu tenho machado bom, vou deixar aqui. Pega a comida. Vou pegar a comida que tá aqui. Tô com fome, né? Comida triste. Eu vou pegar Tem principalmente. mais um negócio aqui. Aí eu achei um galãozinho de combustível. Recipiente de combustível. Ó, nós tá melhor que o último dia, tá? Que a última vez que a gente jogou. Se a gente passar mais um dia, a gente já supera. Então. Se for 3, né? Se for 6, aí a gente tem que ficar mais um tempo. Cadê? Onde é que tá a fogueira? Achei uma bandagem boa. Nossa, eu vou morrer de fome, bro. Vou levar esses negócios aqui também. Nossa, eu vou tomar dano de fome. Meu Deus, vai! Meu Deus, mano. Boneco velho. Tô mandando de fome. Eu tô morrendo de fome. Caramba, cadê a... Comer. Nossa, quase morri de fome. Tô indo pra fogueira, eu tô levando bastante coisa. Nossa, aqui tem muita comida agora. Essa pele de lobo aqui é minha, tá? Não pega. Trouxe muita coisa aqui pra... Eu que vou colocar. Coloca essas fogueiras aí. Onde você colocou a fogueira? Tá bom, nós tá quase no nível 5 Onde você de colocou a fogueira. cadeira? Ai, tá com você ainda. Na fogueira eu deixei. Nós agora vai fazer uma cama normal, precisa de 5. Não precisa, não precisa. Ela é um item de multiplicador. Ah, tá. Aqui, ó, foi, já fiz. 4 com 4. Dá pra fazer o que mais? Tem paredão de troncos, não sabia que eles adicionaram paredão de troncos. Aonde isso tá vendo? Ali, tem um paredão de troncos ali. Muralha de tronco, GG. Ah, aquilo ali. Isso aqui? Não, duelo. Portão de tronco. Eu pensei Eu que já era... sabia que... Nossa, eu vou morrer de fome. Ó, tem um monte de comida aqui. Mamãe, o que é isso aí? Isso aí também tá exagerando, né? Uma pele de lobo. Ah, você comeu... Pra que encher toda a barra? Eu tô de comida. Vamos farmar comida, então. Não, é você tinha formado um monte. Não, você pegou lá. Então, mas eu não sei. Mano, tem um coelho subindo naquela base que tem lá. Mira bem. Ai, que mira. Eu odeio esse grito. É legal se nesse grito eles botassem tipo palhaço que matasse nós. Seria legal. Vai escanear, vira pelo. Gente, vamos ver se a gente consegue ficar até o dia 10. Se a gente morrer, acabou, né? Literalmente. Mas vamos tentar ficar até o dia 10. Porque a gente vai ficar com minha preguiça de jogo um dia. É o máximo que nós pode. Tá noite aqui, então. Ó, se a gente sobreviver mais 2 dias normais aqui no negócio, a gente passa o recorde, porque vai evoluir 2, né? Vai pro dia 5 agora, porque a gente tá com criança em cama. Então, Menino, bora tipo, atrás da segunda criança já? Ou tem que evoluir mais a fogueira? Não, já pode pegar a terceira criança. Não pode não. Não já pode pegar a segunda. Bora então. Que dia que nós vai? Vamos agora. Não, espera ficar de manhã. Tá pra lá. Ela é meio tensa, tá? Tá pra cá, vem já vindo. Vem pra cá já. O meu ainda não tá aparecendo. Pra cá, ó. Espera, fica de manhã. Fala 10 segundos. Ué, o meu não tá... Ah, tá. Pra cá.
Ainda. Eu vou levar comida, tá? Vai indo. Não é esse aqui, eu acho. Vou levar 2 carnes. Você tá chegando aí? Achei. Mas eu não quero ir porque se eu morrer. Eu Nossa, tenho- achei um micro-ondas. Nossa, peguei. Nossa, eu achei 2 corpos de couro. Nossa, eu achei uma coisa aqui. Eu achei eu achei mais um. Tem um corpo de couro aqui pra você. Tá bom. Aqui, ó. Um lobo, nem passei do seu lado, nem Aqui, vem. ó. Meu Deus. Cadê? Ali, ó. Meu Deus. Calma aí, tem lobos alfas ali. Eles não podem ver. A gente só quer esses lobos daqui. A gente não quer outro, não. Não precisa acabar minhas balas. Tem outro. Tá recarregando, tá? Senão. Ó, essa pele é minha. De alfa? A pele alfa pode ficar. A foto desse cara é minha. Nossa, conseguimos já. Foi fácil assim. Nossa, ainda bem que eu tô com comida, hein? Bom que tem muita comida aqui ali e você já pega também. Vou pegar a criança. Conseguimos a segunda criança, rapaziada, só. Tinha mais comida lá, nem percebi. Ah, esse baú aqui é bom. Vamos aproveitar ele. Consegui um saco. Eu vou levar essas comidas aqui. Consegui um saco bom? Eu consegui um... Nossa, eu consegui couro. A coisa de couro ali. Só porque você acabou de pegar. Então. Tem em cima ainda. Ô, pega aqui. Eu não vou conseguir levar tudo. Eu tinha Nossa, achado na gente, primeira tá muito criança, eu tinha longe. achado... Ó, eu vou nesse celeiro aqui só porque ainda falta um minuto. Cadê? Se faltasse minuto. Ô, louco, achei um negoção grandão ali. O lobo vai vir atrás de mim. Nossa! Tem esse negócio aí? Meu tá. Eu tô abrindo o baú. Achei um recipiente de combustível. Achei um rifle. Boa. Na frente. Não. Ó, achei o que que é munição de esse negócio? rifle. Você passou do lado de uma munição. É pra mim, deixa eu pegar. Ali, pode pegar ali. Peguei. Esse coisa aqui também tem baú, tá? Tem bicho aqui? Não, é aí dentro. É uma caixa d'água. Achei um maneiro. bolo. Hã? Esse bolo aqui é muito bom. 2, ele dá 2. Ah, não. Esse aqui é melhor. Aqui em cima. Nós tem que ir rápido, senão Ué, nós não cadê? vamos conseguir voltar aqui. Ah, deixa eu entrar aqui dentro. Tem carvão, vou aproveitar esse carvão. Putz! Tinha que ser logo na noite que a gente voltou Nossa, e nós vai ter acabou. nós vai ter Mano, achei uma lanterna forte. que... Pega aí. Depois eu vou aí. Depois nós vai aí, tá? Meu Deus, falta 4 segundos. Meu Deus. Então, E vai ter aquela cutscene ainda. Corre, só corre. Meu Deus. Mano, só corre. Ai. Cara, Pular. pula. Mano, Meu Deus, bom que eu meu tô com a Deus. lanterna forte. E ela dura mais. Cheguei. Cara, eu ainda tô no negócio de lobo. Que é normal. Calma que eu ainda vou. Eu consigo aqui. Eu consigo sustentar. Tá, que bom porque acabou minhas munição. Só tem um rifle. Vai, só que agora eu tô com fome, né, moço? Tem 3 aqui. Vem aqui. Eu te Matar ajudo. Mata isso. Calma, ué, Tem um atrás de você. tá pouco, achei que susto. Cara, dá muito dano rifle. Boa, matamos. Esses negócios tudo. Ui, nós tá muito melhor que a gente antigamente, tá, gente? Eu não fala nada. Pode falar se vocês quiserem, tá bom. Aqui, ó. Balão de Pele de combustível. lobo alfa. Ô, falta quase. Nós tem 87 de coisa ali. Nossa, eu preciso de comida. Tem comida aqui. Eu sei, eu tô vendo. Muita comida. Tá, Tá, esse aqui nós vamos jogar aqui. Isso aqui. essa pele de lobo alfa é minha, tá bom? Bom, Eu esse vou atrás aqui- de lobo, consegui pele de lobo normal agora. Eu tenho, mas é minha. Eu vou voltar lá naquela caixa d'água. Pode ir. Consegui uma lanterna forte lá. Tá, agora já tá de manhã, né? Bora pra de manhã, né? Mas tá até com o rifle, o lobo, pra ter mais chance de dropar.
Ah, não. Ah, tinha, bem na hora. Mano, é sempre quando nós tá evoluindo a Ai, dropou. sempre quando nós Será tá que veio o evoluindo a bichão coisa. lá que troca? Veio. Depois Eu vou pegar um... Ah, eu tenho tudo. Você tem algum desses ali? Eu não tenho nenhum desses daí, só tenho corpo escuro. Eu vou pegar o revólver. Pega uma lança aí pra mim. Eu vou pegar o revólver. Oxi, olha isso. Tá bugado ali. 2. Revólver. Deixa eu largar um aqui. Aqui, você tem 2, né? Larguei um. Aqui, ó, vamos pegar aqui. Abrir, eu tô abrindo minha coisa. Tem uma casa ali que eu também vou Qual explorar que será? ela. Ah, é só o saco gigante. Já. Rifle, vamos! Boa. Eu consegui um saco gigante. 25, Não. cara. Eu depois rifle, eu não sei onde ele tá. Para tudo isso. Eu vou pegar 25 madeiras. Mesmo que dá Meu Deus. uma olhada. Tô voltando pra aí, eu só vou explorar mais uma casa. Deixa eu pegar essa casa. Ó, gente, agora que eu percebi que a gente tá no dia 10, a gente bateu o nosso recorde. Sim. Ah, mas se a gente testa e tudo mais. É, mas a gente não foi. Eu não vou matar essa arma aqui, não. Você já foi aqui dentro, eu não sabia. Gente, nosso próximo objetivo pra o vídeo Não, vamos encerrar vai ser tentar só. Bate 1000 visualizações. Não, pegar a terceira criança. É só tentar, gente. Vai demorar, tá, Mesmo gente? que a gente tenta morrer tentando. Aqui, achei um pneu e achei uma munição de rifle. Me dá. Não, também tem. Mas você falou que perdeu? Não, mas eu tô com rifle agora. Eu tô com 13 madeiras, agora Ô, eu eu tô vou pegar voltando com muita coisa aqui, tá? Tô voltando 16 madeiras. 6 coisas. Caiu a notificação. Água do rosto. Pegar as madeiras dá 1, pelo menos. Você precisa de 13. Mas agora falta muito. Eu tô com fome. Eu quero matar a terceira, quer dizer, matar a terceira criança não salva. Vai dar mais ou menos uns 1000. Ô, nós tá com bastante ferro, hein? Bastante quanto que tem? 20 ferros e 16 madeiras. Boa, deixa eu construir as coisas que eu vou ter muita madeira agora. Por que você não joga na fogueira pra nós? Eu vou pegar madeira pra jogar na O que é fogueira. esse aqui? Nossa, tem uma munição de rifle ali. Aqui. É minha, eu deixei. Ah, eu Pode pegar. peguei? Pode pegar. Eu vou evoluir primeiro de tudo, né? Também. Ah, a primeira coisa que eu vou fazer é isso aqui. Isso aqui ou isso aqui? Quer um ou outro? Vado de croque. Tem certeza? Sim, vai ser. Não, mas a gente tem bastante comida. Cadê? Ou isso aqui, ó, processador de biocombustível. Nossa, pega esse processador aí. Tá, porque... Ah, não, precisa de duas coisas. Fazer o... Não, espera, Eu espera. vou fazer a cama boa mesmo. Ah, pega então. Depois nós vamos em busca de um. É, vamos... Não, é isso aí, deixa eu ir, mano. Não, bom que ele não vem sim. Esse bicho é muito chato, ele é mais chato que coruja. Ah, mas aí é só nós não ir pra noite, né? Sai da fogueira. É, e deixar a fogueira sempre acesa. É a mesma coisa dos outros Pô, bichos. você sabe que veio o bicho, o cara que troca, né? Sim, eu sei. Mas deixa ali ainda. Eu já usei. Mano, olha o meu look, velho. É look não. Look. Loot. É loot, eu falei errado. Olha o meu loot. Ó, agora vai pra galera, ó. Ó. E a grande, ó. E o negócio também, é 25. Deixa eu ver o seu look. O meu, Loot. esse aqui, ó. Esse aqui. Ó. Esse aqui, essa bandagem e esse aqui. Tá. Aí eu tirei uma bola à toa. Eu nem percebi. Tá. O que a gente vai fazer agora? Deixa eu ver ali, ó, no negócio. Deixa eu... Vai em busca de ferro que eu vou em busca de madeira Da pra... criança Lula. É, eu vou... Cara, primeiro eu Nós vou... tem que estar no nível 5 da fogueira. Como sabe? Porque eu sei que aquele terceiro criança tem que dar no nível 5 e eu... Então, em vez de a gente ir atrás de ferro, Então, eu quero evoluir a fogueira. você vai atrás de madeira eu também. É. Ou carvão. Eu vou, Mas aí... Não, eu vou pegar madeira porque, tipo, o meu saco aqui é maior. Vezes 5, mas vai pra 15 dias. Muito Boa. melhor. Acho que hoje vai vir petista.
Não, acabou de vir. Foi no dia anterior. Não, foi no dia anterior. Então, anterior. Tá bom. Antes de ontem. É. Antes de ontem no jogo. A gente vai pro dia 20 no próximo dia. Ô, falta 9 9 o quê? madeiras. Na fogueira? Sim. Tá. Tô com 12. Gente, Davi, ele parou um pouco rapidão, tá? É que ele saiu rapidão. O Davi, eu acho que foi pra o... Rapidão, eu acho que foi pegar alguma coisa pra ele comer. Aí ele tá parado, tá? Aí ele não vai falar. É, galera, eu voltei aqui. Foi ver o negócio que tava ali fora. É, ele foi pegar comida ali fora. Ele tinha pegado comida pra ele. Boa! Boa, tudo assim. Seguimos. Aqui tem o revólver aqui, ó, perto da fogueira do cara aqui, ó. Ó, vai ser difícil, tá, de matar, mas nós tem rifle, Mas ó. bora. É pra... Calma aí, deixa nós, tem que levar comida, hein? Então leva. Vou levar comida pra mim. É pra... Não, leva pra mim também, né? 4, Pra 2 cá. pra cada um. Vem. Tá com bastante comer. Vem aqui. Boa, 3 pra mim e 2 pra você, porque você tá com muita mais vida que eu. Muito mais na minha frente. Vai demorar, tá, gente? É, então, já E é vou- 2 ursos, lembrando, né? É 3, eu acho. 2. É 3. 5 no último. É verdade, verdade. 2 ursos já é muito difícil. Ó, o bom é que agora é aqueles baús, sabe aqueles baús? Aham, o dourado, né? O douradão que é lá que pode vir muita coisa boa. Cara, eu tô passando longe aqui por causa dos... Tô com fome já. Do lobo alfa. Ai! Achei. Calma aí, eu vou morrer. Mano, achei, velho. Cara, mano, tem lobo alfa atrás de mim. Não, lobo alfa, que eu vou morrer, velho. Eu tô com muita fome. Mano, mas não é um grude? Deixa o micro-ondas. Deixa eu Matei o baú. lobo alfa que tava atrás de mim. Cara, eu vou... Mano, tem um urso atrás de mim. Um urso? Um urso. Dá negócio? E a noite tá se aproximando. Vamos ficar aqui, né? É, mas vai ter aquele bicho lá. Tem um bicho me matando. O bicho lá, que você tava muito perto dele. Não consigo ir aí. Por quê? Tô com fome. Tô matando os ursos. Ai, cai na armadilha. Morri. E eu não tenho bandagem, eu acho. Eu tenho. Cara, mas olha onde eu caí. Olha onde eu caí. Meu Deus, eu vou morrer também. Morri na armadilha. É, vamos gente. aproveitar, né? E, galera, Ah, esse mas- foi o vídeo, né? É, nós A gente tamo, foi a gente bom, tem... né? É, que foi muito melhor que antes. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se não gostou, também deixa o seu like. Se inscreva no canal e falou!